Olha, foi muito bacana fazer parte desse projeto aqui para nossa cidade de Santos. Eu sou de Santos, participar de uma obra social, um trabalho muito bacana. A gente imagina uma casa de acolhimento, a situação que essa criança veio parar em uma casa de acolhimento e ser acolhida com beleza, com cor, com carinho, principalmente, que eu acho que a melhor coisa de tudo é todo o carinho que foi envolvido aqui nesse trabalho. Isso aí vai fazer toda a diferença para o futuro dessas crianças. Na parte superior, a gente tem dois quartos, sendo que um a gente tem um quarto para 6 crianças e no outro a gente tem 8 crianças. Esse espaço foi criado com temas, o que a gente pensou, como a gente está em Santos, é uma cidade praiana, mar. Esse primeiro quarto, a gente usou um tema que é o tubarão. Todo o fundo do mar, assim, desde decoração com caranguejinhos, com algas, adesivos, as cores. É uma decoração muito bacana e ela abrange desde uma criança pequena, que envolve o lúdico, e até uma maiorzinha, que também ainda pega essa fase de mar. Então, ainda tem esse lúdico e essa inspiração da cidade. A gente tem o quarto com os 4 beliches para as 8 crianças. A gente usou essa visão da praia. Quando chega na praia, o que que você vê? Você vê as muretas da cidade, né? E envolveu juntamente o tema da grande gente, que é o Baby Shark. Logo que você entra, você já tem essa ligação da cidade, esse lúdico do mar e da praia, que vai ser bem interessante para as crianças. Elas, de certa forma, elas entendem a cidade junto com o quarto. A gente tem a parte da brinquedoteca, que ficou assim, praticamente é o meu xodó. Eu tentei levar a ideia do porto, o lúdico de uma imaginação de uma criança, que seria na pintura, que foi feita pela Michelle, que ficou fantástica, de um navio de carga. E os nichos, as almofadinhas decorativas, que são de brincar também, elas carregam essa carga toda de alegria que a gente trouxe aqui com a grande gente. No quarto inferior, a gente usou o espaço para fazer um quarto especial para crianças que têm necessidades, que fiquem impossibilitadas de subir escada, que seja mais fácil o trânsito na parte de baixo. Esse quarto também é muito gracioso, ele tem um papel de parede muito colorido, muito alegre, e isso também é bastante acolhedor. Na parte da sala, a gente quis trazer toda essa ideia de mar, de alegria, é a chegada da criança, então ela tem que ser muito bem recebida, além de toda a decoração, com todo o acolhimento que as pessoas daqui vão desempenhar para essas crianças. O importante de todo esse projeto, para a gente que participou, para as pessoas envolvidas e para você que está vendo, é a importância de se envolver em uma obra social. Muitas vezes a gente não valoriza porque o tempo não permite, e cada pessoa pode fazer um pouquinho, fazer a diferença na vida das pessoas, trazer um pouco de amor, do amor que a gente, que teve possibilidade de receber, passar um pouquinho para essas pessoas que não têm essa possibilidade.